apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. É, meus queridos, estamos aqui com essas duas belas miniaturas. Um que vocês já estão vendo aí, amarelinho, é um Santana do Rio de Janeiro, Santana Tax, né, amarelão aí. E o outro é uma Caravan. É, galera, carros antigos aí, essa Caravan aí branca, caracterizada de ambulância. E interessante, pessoal. A fabricação desta Caravan, ela se iniciou em 1974 e terminou em meados de 1992. E este daqui, que é o nosso Santana Tax, ele começou esse modelo em 1984 e a finalização dele foi como Tax, né, em 1990. Olha que legal, galera, 1990 foi o término dele. Vamos estar mostrando essas miniaturas, mas antes de qualquer coisa, não esqueça de deixar aquele like e aquele comentário aí, se vocês têm alguma recordação, alguma lembrança, né, ou queira comentar qualquer coisa aí, galera, fiquem à vontade. Vocês vão estar ajudando ao canal, dando engajamento. E aquele like para estar mostrando para a galera aí, para estar alargando nossas estruturas. Como assim, Leandro? Alargando nossas estruturas. Para estar mostrando aí, galera, pro pessoal, a partir do momento que você dá like, o YouTube entende que você está gostando e ele envia esse vídeo para mais outras pessoas. Bora lá mostrar essas miniaturas em detalhes para vocês! Olha só, galera, que belezura! Essas miniaturas, tá? Elas são 1x43, galera. 1x43. Leandro, onde você comprou essas miniaturas? Essa daqui, especificamente, eu comprei numa banca de jornal, tá, galera? Aqui em Guarulhos. Inclusive, ela foi bem baratinha, acho que foi R$55, R$50. O pessoal vende, às vezes, isso aqui um pouquinho mais caro. E a Caravan, galera, que está lá no fundo, desfocada, eu também comprei no mesmo lugar, uma banca de jornal no centro de Guarulhos. Coincidência, né? Os dois aqui são lá do centro de Guarulhos, na banca de jornal. Essa Caravan, acho que foi carinha, hein? Eu não lembro muito bem, não, mas acho que foi de 80 a 100 reais, eu não lembro. Mas vamos ver esta bela miniatura, meus queridos. Olha só que bonitinha a frente, né, ó. Volkswagen Santana. Aqueles detalhes, galera, que barato. O pisca... mostra o pisca. Eu acho que piscando, deixa eu ver. Tá aqui, né? Aqui não dá pra ver muito bem detalhadamente. Deixa eu tirar o LED pra ver. Ou seria aqui embaixo piscando nessa época do Santana? Comentem aí se vocês sabem. Eu acho que tá, ó, tá demarcação aqui, né? Mas aí não condiz, não poderia ser branco, né? Teria que ser amarelo. Porque pelo esse para-choque do Santana, que eu conheço, é dos primeiros modelos que veio pra cá pro Brasil do Santana, né? Que depois veio aquele outro que envolveu mais, né? Acho que é isso aí. Quem souber, comente aí, né, para nós. Mas acho que é isso daí. Olha que legalzinha a entrada de ar aqui embaixo, galera. Ah, olha que legal. Rodinhas do Santana. Olha, quatro portas, hein? Vai tirando. Olha o retrovisor. Legal. Nossa, tá complicado o foco aqui, hein? Tá focando lá a Caravan, mas não quer focar o Santana. Ah, agora focou. Pode ver que os detalhes da pintura, ó, não tá, né?
Essa alça aqui, acho que tinha que ser tudo azul, né? Com a faixa preta, sei lá, não. Bem estranho isso aí. Foi feito perfeitamente. Aliás, tem uns desses carrinhos aqui que acho que é linha de produção, né, galera? Não são tão bem detalhados até que são, mas na pintura, né? Não é tão bem feita, vamos colocar assim. Olha o emblema no teto. Táxi, que bonitinho. Muito bacana, né? Olha lá, ó. Marcação do tempo do combustível. Tá vendo? Esse Santana aqui, ele parece... Lembra bastante até o estilo do Voyage, né? Foi dos primeiros Santanas. Olha que legalzinho, galera. Ó. Aqui condiz, ó. Tá vendo? Laranjinha. Olha que legal. Por que que não caprichou na outra lanterna? Aí aqui já foi pintado, ó, não foi, não é um vidro transparente, né? Poderia ter sido ser pintado isso daqui, né? Sei lá. Porque tem uns que já vem com esses detalhes, outros não, né? Vai entender. Ficaria mais bacana sendo transparente ali, né? Em vez de pintar de prata aí. Mas ó, a gente vê que os detalhes da pintura, principalmente pela câmera, são tão assim, né, perfeitos. Lá escrito Volkswagen, muito legal, né, galera? De longe, assim, fora da câmera, você nem vê muito esses detalhes, entendeu? Passa até despercebido, mas com o zoom, com a câmera, você vê todos os defeitos, né, da pintura. Olha que legal o retrovisor lá dentro, ó. O volantinho, não sei se vai dar pra ver aí. Vamos dar um zoom. Ah, consegui focar aqui, ó. O quatro bolas. Quatro bolas! Tirar esse zoom aqui. Olha lá, 1x43, Volkswagen Santana. Isso aí. Finalizamos bem esse Santana aqui, hein? Pela madrugada, vamos pôr ele aqui. Aliás, vamos pôr ele aqui, ó. Ai, cara, não sabe onde põe. Vamos pôr em qualquer lugar desta oficina, pronto. Vamos pôr em qualquer lugar. Vamos pegar a Caravan. Vou colocar isso aqui mais afastado. Isso. Ó, Caravan, que legal, galera. Os detalhes dela. Você vê que é meio relaxada a pintura, né? Olha. A linha de produção é complicada. Mais um relaxinho mesmo na pintura, né? Porque até que é bem detalhada. Essa roda aqui não é legal, ó. Tem rodas de Opala aqui que são bem mais realistas, né? Isso aqui os caras tacou tinta e se dane, né? Poderia... Ó, tá vendo como que é? Poderia ter os furinhos aqui e tal, né? Ser mais realista. Tem rodas igual a essa, parecida, que tem esses furinhos. Os caras não capricharam isso aí. Eu vou até pegar a miniatura, que acho que é a mesma roda, galera, que tá aqui. Pra vocês olharem no Opala ali da polícia. Pra você ver como tem falta de capricho, né? Ó, aí aqui já é amarelinho, ó, que legal. Condiz, né, com o ano do carro. Ali escrito ambulância. Ou era pra estar escrito, né? A entrada de ar, que legal aqui, ó. Ó, tem uns detalhinhos bacanas, né, ó. Sirene, legal. Ó, até a pinturinha aqui ficou legal, mas de longe, né? Colocar o zoom mesmo pra valer e achar defeito. Ó, a parte de baixo, que legal. Imitando onde fica o step, né? Ó, o step ficava assim nesses carros, lateral.
Não era por baixo, né? Chevrolet Opala Caravan Diplomata 1x43. É. Deixa eu pegar a outra lá pra gente fazer essa comparação. Só um segundinho, galera. Pera aí. Ó, eu peguei dessa Caravan aqui. Eu tenho até ela no canal aí. Olha que legal o detalhe da roda, ó. Vocês estão vendo? Olha lá, ó, furadinho, ó. Bem mais realista, né? Olha que legal. Pô, custava fazer isso, né? Nessa ambulância. Deixa eu ver se é a mesma roda. Eu acho que não é, né? É um pouquinho diferente, né? Não é a mesma roda. Já até me... Deixa eu ver aqui. Não, são diferentes. Mas, ó, podia ser furada, né? Ficaria mais realista, ó. Ficou um negócio, né? Vai fazer o quê, né? Não adianta ficar questionando isso daí, porque os caras não vão melhorar. É da China, não é daqui do Brasil. Ou a empresa que encomenda essas miniaturas, né? Deveria ter exigido um pouquinho mais deles, dos fabricantes. É igual a coleção que tá vindo aí só da Volkswagen 1x43. Estão bem bacanas, né? Estão bem mais realistas. Mais ricas em detalhes, vamos colocar assim. Meus queridos, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo já ficou longo. E até o próximo vídeo, galera. Tchau, tchau. Fui!